As cozinhas que matam cerca de 3 mil milhões de pessoas em todo o mundo cozinham em lume aberto ou mal ventilado. As consequências para a saúde e o ambiente podem ser desastrosas, sobretudo para as mulheres e as crianças pequenas. É manhã do domingo de Páscoa, na pequena aldeia de São Antônio Águas Calientes, no centro da Guatemala. Eubia Pérez e as irmãs, filhas de um neto de 18 meses, estão reunidos à volta da mesa da cozinha, sobre a qual uma grande panela cheia de tamales, pedaços de carne condimentada e massa de milho envolvidos em folhas de banana da terra, aguardam o momento de serem cozidos a vapor. A divisão transborda de conversas, risos e fumo, um fumo denso que traz lágrimas aos olhos e provoca a tosse áspera e profunda. A família não dispõe de um fogão convencional. Porém, o fogão a gás de dois bicos está sem combustível e a família Pérez não tem dinheiro para comprar uma botija. O seu eficiente fogão a lenha novo, um cilindro de betão doado por um grupo de ajuda internacional, é demasiado pequeno para suportar a panela dos tamales. Por isso, como acontece cerca de uma vez por mês, Eubi acendeu o fogão a lenha antigo, uma ruína de tijolo cujo fumo é expelido diretamente para a cozinha. Todos reparam no fumo, mas é um incômodo familiar e um mal menor se comparado com o desafio diário de conseguir comprar comida e combustível. Cerca de 3 mil milhões de pessoas em todo o mundo cozinham alimentos e aquecem casas com lume aberto ou mal ventilado. O típico lume para cozinhar produz fumo equivalente a 400 cigarros por hora. No mundo em desenvolvimento, os problemas de saúde provocados pela inalação de fumo são uma causa de morte significativa em crianças com menos de 5 anos e em mulheres. Para os alimentar, as famílias podem passar 20 horas por semana, ou mais, a colher lenha. A primeira coisa que engolíamos todas as manhãs era fumo, recorda Marco Tulio Guerra, que cresceu na zona rural do leste da Guatemala e cujo irmão sofreu queimaduras graves em criança no lume da cozinha. Os lumes domésticos também promovem a desflorestação, uma vez que a obtenção de lenha implica corte de árvores, e são uma fonte importante de carbono negro, uma componente da fuligem que absorve a luz solar e contribui para as alterações climáticas. Na década de 1970, um sismo de grande magnitude trouxe grupos de ajuda internacional a Guatemala. Ali chegados, tomaram conhecimento dos danos causados por estas lareiras de cozinha. Desde então, uma rede difusa de engenheiros e filantropos inventou e distribuiu centenas de tipos de fogões aperfeiçoados. Marco é agora proprietário de uma fábrica no centro da Guatemala que produz 8 tipos de fogões aperfeiçoados. Contudo, os fogões são mais fáceis de alterar do que os hábitos humanos. Para um fogão novo ser aceite por uma família, o fogão e o combustível têm de ser financeiramente acessíveis e fáceis de usar, objetivos difíceis de concretizar em simultâneo. Além disso, o projeto cai por terra se o cozinheiro não preparar comida à altura das expectativas com o novo fogão. Como explica a parteira guatemalteca Expedita Ramírez Marroquim, membro de uma equipe de investigadores de saúde ambiental, no que respeita a métodos de cozinhar mais seguros, as sogras críticas são os maiores obstáculos a vencer. Com o tempo, porém, até elas podem adoptar os novos costumes. Nas terras altas do oeste da Guatemala, onde Expedita trabalha, a bisavó Eugenia Velázquez Orozco lembra-se de quando a sua família deixou de cozinhar no lume aberto e passou a usar um fogão com chaminé. Nas manhãs frias, fez-lhe falta o calor direto, mas habituou-se à mudança. Agora a mulher do seu neto está a aprender a usar um fogão a gás. Dê-me mais 5 anos e talvez me habitue a isso também, diz Eugenia, com um sorriso.